Primeiro, um avanço extraordinário na formação dos nossos jovens. O Senai é uma instituição de excelência. Esse curso daqui de São Carlos foi pioneiro. Nós, quando eu era prefeito, tive a oportunidade de levar uma reivindicação que me foi apresentada pela TAM e pela Embraer, que tinha o apoio do então professor Abílio, para que nós pudéssemos ter o curso de técnico do Senai, técnico nível médio em aeronáutica, uma vez que a Embraer, aqui pertinho do Gavião Peixoto, e a nossa querida TAM, aqui em São Carlos, elas precisavam de mão de obra qualificada também de nível médio. E eu fico muito feliz porque nós conseguimos, junto ao Ministério do Trabalho do governo do presidente Lula, 220 mil reais, para aplicarmos nesse primeiro curso. O curso foi um sucesso, os meninos foram todos contratados. Depois, com a crise da aviação, ele parou e o Dr. Paulo Scaff, a pedido do ex-prefeito Barba e meu, retomou o curso técnico e agora com esse laboratório nós coroamos um ciclo educacional profissional extraordinário que vai melhorar a qualidade, certamente, da formação dos nossos alunos e capacitá-los para serem contratados não só pela TAM, não só pela Embraer, mas por todas as empresas aéreas no Brasil, que tem uma segunda maior frota de aviação do mundo e que certamente precisa de profissionais para cuidar da manutenção e das vidas de todos os passageiros. Por isso, fico muito feliz, como ex-prefeito, agora como deputado federal, de ver esse avanço tecnológico que o Senai proporciona a essa instituição que só nos dá orgulho. E esse pedido de ajuda que o prefeito fez agora para a internacionalização do... Eu expliquei ao prefeito que, tão logo o governador tome a decisão de encaminhar esse pedido ao governo da presidenta Dilma, ele me pediu para estar junto, vamos ao ministro Guido Mantega, com a carta do governador para pedir que a Receita, então, se disponha, como o ministro já havia dado sinal verde, quando lá estivemos, ainda eu e o prefeito Barba, para que o Ministério da Fazenda, por intermédio da Receita Federal, possa instalar a tão desejada por todos nós aduana para desembaraçar e fazer do comércio exterior, não só para a TAM, que é o principal objetivo, na verdade, sem dúvida nenhuma, porque o plano de negócio da TAM precisa desse aeroporto para descerem novos aviões, e eu me comprometi com o prefeito e pedi o apoio do Paulo Scaff, que ali reiterou aquilo que já tinha dito e a imprensa registrou há 2 anos atrás, mas essa decisão parte de quem é dono do aeroporto. Não é do prefeito, não é da TAM, não é da Fiesp, não é do deputado. O aeroporto é estadual e cabe ao governador, que é o responsável pelo aeroporto, pela sua administração, tomar a decisão de querer internacionalizá-lo e estender a pista para que os Boeing 777 possam aqui descer também. Tão logo o governador tome essa decisão, vai ser com muito prazer que nós vamos, junto com o prefeito, com a carta do governador ao ministro Guido Mantega, para pedir então que ele ultime aquilo que ele já deu sinal verde, que era fazer com que a Receita tenha uma representação no aeroporto Mário Pereira Alves. Para finalizar, prefeito e deputado, hoje, agora à tarde, também teve uma inauguração de uma escola do SESI, onde o senhor foi o doador do terreno. O Paulo Scaff me procurou em 2007 e falou: prefeito, nós precisamos fazer uma escola do SESI, que eu estou fazendo no estado de São Paulo todo, preciso de um terreno, mais do que muito prontamente nós indicamos o terreno do Jardim Itamaraty, levamos à Câmara Municipal, aprovou, doamos, a obra começou no meu governo e depois foi inaugurada pelo prefeito Oswaldo Barba logo com 6 meses do seu governo. Eu fiquei muito feliz que essa homenagem fosse feita a um São Carlense ilustre, da família fundadora da cidade, Fernando de Arruda Botelho, que morreu tragicamente no acidente aéreo, e parabéns à Fiesp, ao SESI, ao Senai, por essas homenagens que fizeram ao Fernando Arruda Botelho, de fato, um empresário, um empreendedor são carlense que nós orgulhamos muito, e sinto que essa homenagem foi muito justa. Certamente o SESI e o Senai e a Fiesp compreenderam a importância dessa homenagem, eu fico muito feliz. Jornal DBC Web.